coisa. Cara, olha que foto incrível que eu tirei aqui, sério, olha só. Deixa eu ver. Nossa. Caramba, você mandou muito nessa. Nossa, ficou muito boa. Obrigado. olha a hora, a gente já tá atrasado. Ah, não. Por favor, vamos ficar aqui mais um pouquinho, bora faltar aula hoje. Não, de jeito nenhum. Tá, bora lá, porque senão eu vou reprovar. Ai, cara, que saco. Tá tudo bem? Tá quieto? Ah. Sei lá. Sei que você queria faltar aula, mas eu tô quase reprovando em matemática, meu pai vai arrancar minha cabeça. Não, relaxa, não é por isso não, tá? É o que então? Ai, cara, é que a minha casa é simples. Eu não tenho essa realidade que você tem, então eu não queria que você visse a minha casa. Relaxa, você acha que eu ligo pra isso? Você é meu melhor amigo e eu gosto muito de você, então não precisa se preocupar. Tá, então você gosta mesmo de mim? Gosto, né, bobão? Tá, então desculpa, sei lá, eu acho que eu viajei um pouquinho. Relaxa, tudo bem, pelo menos você falou que tá pensando. E vai ter alguém na tua casa? Não, tá vazio. Minha mãe saiu, ela fazer outra coisa. E seu pai? Ai, falei merda, né? Desculpa, só falo besteira, foi automático. Tá bom. Mas dá um sorriso aí, pô. Tá com cara feia perto de mim, parece que odeia andar comigo. É, curti sua casa. É pequena, mas até que é bonitinha, né? Olha, não fica reparando muito a casa não, porque eu não sabia que você vinha e não deu tempo de arrumar nada. E aí, minha irmã na rua? Só preciso tomar um banho. Então, é porque o banheiro ele não tá... Eu não cheguei... Você me empresta a toalha? Claro. Então, tem essa toalha aqui, mas só que essa toalha, ela não tá. Valeu, muito... O banheiro é ali, né? É, o banheiro é ali. Valeu, seu melhor. Fernanda, ele tá aqui em casa, completamente à vontade, ele tá dentro do meu banheiro tomando banho. Eu não sei onde enfiar minha cara. Ai, amigo, relaxa. Se ele mesmo falou que não tem problema, você não precisa se preocupar. Mas é claro que me preocupo. Eu sou inseguro, você sabe disso. Olha, desliga agora esse telefone e vai lá no banheiro. Pergunta se ele tá precisando de alguma coisa, sei lá. Mostra que você tá disponível. Fernanda, ele não pode saber que eu gosto dele. Mas ele não vai saber. Porque você não vai falar, você só vai jogar um verde. Sei lá, vai que ele se interessa. Aqui, eu tenho que ir, tá? A gente se vê na escola. Beijo. Tá, beijo. Tchau. Calma, cara, eu só fui ver se você precisava de alguma coisa. Não precisa ficar com raiva assim não, cara. Como assim, calma? Eu vi você me olhando tomando banho. Por que eu faria isso? Você é meu amigo. É, né? Mas eu já tô começando a acreditar. Acreditando no quê? Todo mundo da escola tá falando que você tá apaixonado por mim. E eu sei que é mentira, né? A gente é amigo, mas... Sei lá. Todo mundo quem?
Eu não vou falar. Não tem por que colocar mais gente nisso. Não quero estragar nossa amizade, mas eu não gosto que estejam falando da gente. Olha, então se eu tô te fazendo mal assim, eu acho melhor a gente se afastar. Não, é sério mesmo, porque eu odeio saber que as pessoas estão falando mal de mim pelas minhas costas. Calma, não... Não precisa se afastar. A gente é amigo, pô. Sei lá, é que eu tô tão confuso agora. Olha, Felipe, nós dois somos de mundos diferentes. Você é rico, você tem tudo que você quer. Você estuda no melhor colégio. E eu só estudo lá porque eu tenho bolsa, você sabe muito bem disso. Então acho melhor cada um seguir seu canto, porque eu não faço nem ideia do que você viu em mim. Nada a ver isso. Você é meu amigo. Você é simples, você mora numa casa pequena e eu gosto disso. Você não tem interesse nas coisas que eu tenho, você tem interesse em quem eu sou e... Eu não tô acostumado com isso. Eu acho que... Eu não sou a pessoa certa pra você. Tá. Eu vou me vestir e vou embora. Eu não vou conseguir lanchar com você hoje. Foi mal. Felipe, por que você me prometeu? Eu sei, prometi, mas não vai dar. Ah, tá. Pra aquele aluno bolsista você tem tempo, agora pra mim? Ele é meu amigo, pô, nada a ver. E eu tenho que terminar os trabalhos da escola, tentar pelo menos, sei lá. Não, eu sei. Só, assim, se eu fosse você, eu não dava muita bola pra ele, não. Por quê? Ai, Felipe, porque ele gosta de você. Você sabe disso, eu já te falei. E, assim, por exemplo, hoje ele me ligou e falou que você tava tomando banho na casa dele. E eu até falei pra ele investir em você, né? Vai que... Então foi você. E por que eu ia acreditar em você? Até onde eu saiba, você é amiga dele também, né? Não. Eu tenho total respeito e admiração por ele, mas... Minha prioridade é você, Felipe. Você sabe disso. Eu só reclamo porque tem um tempo que a gente não tem um tempo a sós, sabe? E eu sinto falta, você sabe disso. Não, nada a ver. Você é maneira, mas você é minha amiga. É. Naquele dia que a gente ficou depois da festa, então era só amizade também. É, eu tava carente, sei lá, você sabe. Nada a ver. Não. Olha, Felipe, o que eu sei é que você gostou. Eu sei que você gostou, você me falou. Eu falei pra você parar de encher o meu saco. Se eu pudesse escolher qualquer pessoa pra ficar comigo, não seria você. Ah, é? Isso é porque você tá trocando de lado? Eu não tô trocando de lado não, Fernanda. Mas você pode soltar o seu veneno, pode fazer fofoca, pode fazer o que você quiser. Eu não ligo não. Eu sei que você é despeito, porque eu não quero ficar com você, né? Quer saber de uma coisa, Felipe? Você faz o que você quiser. Eu não me importo. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun. She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pulls us from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Every shot from the top. We're gonna be two hearts running wild.
licença. É, eu sou o Felipe, amigo do Hugo. Ele não foi pra aula hoje e... eu queria falar com ele. A senhora pode chamar ele pra mim, por favor? O Hugo nunca me falou de você, não. É porque a gente se aproximou tem pouco tempo. Olha, eu posso falar que você veio, mas ele não tá em casa, não. E a senhora sabe onde ele foi? Não sei, não. Ah. Tá bom. Obrigado. Você sabe que eu não gosto de mentir, Hugo. Ai, eu sei, mãe. Mas só que... eu não tô afim de falar com o Felipe agora, tá? Eu não tô afim de falar com ninguém. Você ainda não me disse o que aconteceu, meu filho. Eu espero que você não tenha se metido em nenhuma confusão. Claro que não, mãe. Eu só tô passando por uma fase ruim. Tá? Vai dar tudo certo, vai passar. Fica tranquila, tá? Eu acho bom. Meu filho, a gente não pode perder essa bolsa da escola que a gente conseguiu. Você tem que se aproximar dessas pessoas, assim, igual o Felipe. Ele parece filho de rico. E ele é rico. Ele é muito rico, sim. Mas eu não quero mais falar com o Felipe. Quer saber de uma coisa? A nossa amizade acabou. Aí tem coisa. Olha, Hugo, se você tiver se metendo em algum problema, você vai se ver comigo. Mãe, olha só, eu vou sair pra dar uma esparecida, tá? E a gente se vê. Aham, certo. Sabia que encontrar você aqui. A última coisa que eu queria era encontrar você aqui. Nossa. Pera aí. A gente tem que conversar. É sério. Cara, eu tô muito chateado de saber que as pessoas estão falando mal de mim pelas minhas costas. Mas, Hugo, as pessoas sempre vão falar. Elas sempre vão ter alguma coisa pra falar. Deixa isso pra lá. Por que que você veio atrás de mim? O que você quer de mim? Ah, sei lá. Você sumiu, desapareceu da escola e comecei a pensar um montão de coisa e lembrando da gente junto, as coisas que a gente faz, e eu comecei a sentir saudade. Eu acho que eu nunca tive um amigo de verdade assim. Alguém que me importasse desse jeito. Eu acho que eu não mereço todo esse carinho seu. Eu acho que eu não sirvo pra ser seu amigo. Hugo, eu vou te fazer uma pergunta muito séria agora. E você não pode mentir. Tá? Você tá mesmo apaixonado por mim? Por que que essa pergunta do nada? Só responde. Eu tô apaixonado por você. Eu nem sei o que falar. Eu não sei como as coisas chegaram nisso aqui agora. Mas quando eu era pequeno, uma vez a minha avó me deu um cordão. E ela disse que um dia eu poderia dar esse cordão pra alguém que eu achasse muito especial. E quando você sumiu, eu comecei a sentir sua falta e... sei lá. Toma pra você. Você tá brincando comigo? Não. Só não se afaste de mim. Por favor. Não quero me afastar. Eu achei que eu tava atrapalhando sua vida. Eu não vou mais fazer isso. Você
Você não tá me atrapalhando, não. Eu não sei o que eu tô sentindo agora. Não sei, tô confuso, mas... Mas eu gosto muito de você. E eu quero você perto de mim. Moonlight, summer sky, it was the best we ever.